というところですが、エドワルド・ネット選手が思い切って左足を振っていきます。すごい難しい角度なんですけどね、はい、ここしかないっていうところに入れますよね、うん、ですね。ハイオスの選手がつなごうとしたボールをエドワルド・ネット選手が決めて、フロンターレが先制します。ちょっとね、判断がね、はい、クリアなのかつなぐのかっていうところ。ファーサイド、エドワルド・ネット、川崎が追いつきます。エドワルド・ネットは公式戦初ゴール。Passa pela esquerda o Beltinho. Marquinho segura. Faz o passe por dentro. Deu certa jogada. Olha o lançamento à frente para o André Lima. Cortou a zaga. A bola voltou para o André Lima no giro. Renato Chaves. Deu a bola de presente no meio para o Eduardo Neto. Tocou para o Nino Paraíba. Vai para o Eduardo Neto. Virada longa para Rodinei. Sobe Roberto. Bola volta para o domínio do Eduardo Neto. Vai partindo Romário lá pela lateral. Nino Paraíba livrou-se da marcação. A Bahia chega com o perigo. Olha a bola sobrando. Finalizou pro gol. Eduardo Neto levou perigo. Na grande área, na habilidade do Luan. Partiu para cima do Romário. Foi desarmado na recuperação do Eduardo Neto. Joga fácil o time goiano. Bola ali pelo meio no carrinho. Recuperação de Eduardo Neto. Do gol Wagner. Bárbio lá para dentro, tira Eduardo Neto. Manda de primeira aqui pro Eduardo Neto, ele consegue o domínio. Escorregou ali o Neto Moura. André Lima. Vamos ver só esse ataque, Marquinhos. Chegada do André. Foi por baixo ali o Adriano para recuperar. Eduardo Neto mandou a bola lá no lado do. Recuperação do Vasco. Eduardo Neto fica com a sobra. O contra-ataque, espaço pro Vasco. Nenê arranca muito bem, deixa Rafael Silva numa posição muito boa. Ele cortou, mas ele deveria sim ter batido. Ele pôs o drible lá e trazer para dentro. Tem que bater. Lopes. O Avaí está todo no campo do Vasco. Cruzamento. André Lima. Martins. Vem trazendo. Marquinhos cercou. Ele jogou no Wesley. Tenta fazer a inversão. Fez bem ali o João Paulo. Bem demais ali. Fez o corte. Eduardo Neto sai jogando. Chega o Rodinei na dividida, pelo alto, sobra para o Avaí, passe feito, Everton Silva devolveu, olha que boa jogada, tocou, defendeu, Alex. Gira o Avaí, Eduardo Neto, cavadinha para o Léo Gamalho, tirou a zaga, olha a sobra, o chute, pegou o Wilson, rebote o Wilson de novo. Júlio Oliveira, o Alas tentou sair pelo meio no pé do Eduardo Neto, e aí a possibilidade para o contra-ataque do Avaí. O Kempis. É empolgado que vem o Joinville com o Kempis. Demorou para devolver essa bola. Boa recuperação do Eduardo Neto. O Avaí marca forte. Corta Emerson. Vem Avaí outra vez. Eduardo Neto. O Roberto está livre. Ele fez o toque na esquerda. Vem o William. Cruzamento. Chegou o Eduardo Neto. Ela passa do Roberto. De sábado pela Série A do Brasileirão. 3 jogos hoje. 7 jogos amanhã. 10 no total. Todos também de vasto currículo no futebol brasileiro. Olha a arrancada aqui da equipe do Avaí pelo lado esquerdo com o Romário. Eduardo Neto toma a bola no meio campo. Avaí começa tudo de novo. Marcos Vinícius tenta chegar. A batida de longe, a defesa do... Eduardo Neto. A virada com o Romário tem boa em cima dele. Tentou o passe de calcanhar ali para o Apodi. É o lance do Eduardo Neto. A torcida gostou. Johan. Perdeu a bola. Passe do Eduardo Neto. Pro... Eduardo Neto. Da esquerda para a direita. Com bem esporte. Já, já. Pablo. Toque de primeiro do Eduardo Neto. Bola volta para ele. O Eduardo Neto. Jogou na esquerda aqui para ser ruim agora do William. Aí escapou bem o Eduardo Neto. Abre a jogada na direita. Paraíba, mas recua a jogada na direção do Eduardo Neto. Pablo.
Não foi legal o passe do Pablo. Dividida a bola, sobrou ainda com o Avaí. Eduardo Neto com espaço, pé esquerdo. Experimentou! Bola pro gol. Parou na jogada lá o Wellington Paulista, esperando a marcação de uma falta. Eduardo Neto. Bola pro Pablo. Olha aqui como ele rolou bem aqui pro Eduardo. Bateu, o goleiro caiu. Pegou Wellington. Eduardo Neto. Com mais detalhes pra gente. São duas apostas um pouco assim do campeonato estadual, né? O Robert foi cortado e o William Kozlov, que são. Vem mais uma vez o time do Avaí. Eduardo Neto. Anderson Lopes. Bruno Henrique chama a bola lá do outro lado. Diogo Barbosa vai pelo meio, perdeu. Armando ali o contra-ataque pro time do Avaí. Vai disparando lá na esquerda o Renanzinho. Passe pro Anderson Lopes. Pode ser um bom ataque. Meio aos trancos e barrancos, mas volta pro time do Avaí. Tava apertado ali, conseguiu, saiu bem demais ali o Eduardo Neto. Vai levando, Marquinhos. O Eduardo Neto foi só elogiar, né? Acabou dando certo, vem de novo o time do Avaí. Retoma o Avaí com Eduardo Neto. Faz o passe para a direita, boa bola pro Dino Paraíba, cruzamento na área pro André Lima. Aí o Kempis. É empolgado que vem o Joinville com o Kempis, demorou para devolver essa bola, boa recuperação do Eduardo Neto. Nino. É o time. Briga lá na frente o Crisan. Toma dele Eduardo Neto, que poterou o jogo. Tentativa do Renan Oliveira ali com o William, corta a zaga do Atlético, voltou no Eduardo Neto, já chuta o arte. Corta Emerson. Vem Avaí outra vez, Eduardo Neto, Roberto tá livre. Ele fez o toque na esquerda, vem o William, cruzamento, chegou Eduardo Neto. Lá... Antônio Carlos aí fazendo com o Emerson e também o gesto do setor defensivo, mas como hoje parou de chover, mudou de ideia e voltou ao tradicional 4-3-3. Aí o gramado da ressacada parece boa aí, apesar de todo para o Otávio. Hernani botou na frente, adiantou demais. Também de vasto currículo no futebol brasileiro. Olha a arrancada aqui da equipe do Avaí pelo lado esquerdo com o Cruzeiro. Já retoma. Perto da área. Tentou chegar o Marinho. Renan. Eduardo Neto. Eduardo Neto. Vem de novo. Eduardo Neto. A virada com o Romário tem bom bem. Tinga ficou com a sobra. Sai Camilo com a 10. Aí saiu Camilo para a entrada do Maranhão. E aí só... William cabeceou para trás, olha o perigo. Vem o Renan de trás, divide. Vai o chute pro gol, Danilo. O árbitro deu a vantagem. Marquinhos. Eduardo Neto, na velocidade, Marquinhos segura, faz o passe por dentro, deu certa jogada, olha o lançamento à frente para o André Lima, cortou a zaga, a bola voltou para o André Lima no giro! Disparou o Hugo na frente, a bola chega até o número 8, Eduardo Neto. O time sempre procura o Marquinhos, mas recua a jogada na direção do Eduardo Neto. Pablo, não foi legal o passe do Pablo, dividida a bola, sobrou ainda com o Avaí. Eduardo Neto com espaço, pé esquerdo, experimentou, bola... Já começa o jogo ali, ó, no meio, perto do meio campo. E tem um jogador que tá realmente criando problema. Gabriel tenta, não consegue. O Avaí toma de novo. Briga, Alexandro. Melhor para Eduardo Neto. Com um... de campo, a equipe da casa, o Coritiba, João Paulo, não dominou. Acabou perdendo a bola. Esse é o Anderson. Parou na jogada lá o Wellington Paulista, esperando a marcação de uma falta. Eduardo Neto. Bola pro Pablo. Olha aqui como ele rolou bem aqui pro Eduardo. Bateu, o goleiro caiu. Pegou. Wellington. Eduardo Neto. Eduardo Neto. Segundo tempo aqui em Curitiba. É o Brasileirão 2015. A quarta rodada. Rômulo. Olha que boa bola para o Eduardo Neto. Foi para cima do marcador. Bateu lá do outro lado. Mais detalhes para a gente. São duas apostas um pouco assim do campeonato estadual, né? O Robert foi cortado e o William... Esperto para roubar a bola, Marcão. Botou na frente, aí perdeu. Foi bem na recuperação do Eduardo Neto. Na sequência... O lançamento, a bola afastada ali.
pelo Antônio Carlos. Ela fica no meio com o Avaí. Pablo. Toque de primeiro do Eduardo Neto. Bola volta para ele. O Eduardo Neto jogou na esquerda aqui. Não, o André Lima toca para trás. Romário ajeitou. Vem o chute do Eduardo Neto. A bola vai pela linha de fundo. Chutão ali. O Antônio Carlos. A bola sobra para o Eduardo Neto. Toca na fruinha agora do William. Aí escapou bem o Eduardo Neto. Abre a jogada na direita. E aí o Marquinhos começa com o Eduardo Neto. Saiu driblando bonito. Passou pelo Jean. Deu um lindo lançamento na esquerda. Vem o Avaí com perigo. Bola. Mais atrás com o Eduardo Neto. A inversão aqui na esquerda para o Eltinho. Outro espelho. Bola para Reinaldo. Marcação do Eduardo Neto, roubada de bola do volante do Avaí. Estamos com 3, quase 4 minutos do jogo. Pegar bem na bola, sem chance para o goleiro Diego. É, fazendo justiça porque o Inter já estava merecendo. Saiu para cima do Avaí. Tradicional, 4-4-2. Outras equipes hoje estão jogando dessa forma, com dois atacantes, movimentação. Se empolgou agora o Jefinho. Eduardo Neto, volante canhoto, na inversão lá na esquerda. A bola chega até o Marquinhos. Eduardo Neto tem chance para o chute, prefere passe, está passando livre da marcação, Eltinho. Ia ver o grito da torcida porque estava sendo criticado e isso aconteceu com o Valdo. Deu uma arrancada. Resolveu estrear Gustavo Sauer, está estreando um jogador que veio do Joinville. Colocou o Carlos Alberto na lateral direita para fechar mais um pouco. Eles marcam demais. E o Gustavo Sauer não consegue criar. Mas não deu sequência ao lance. Fora também. Outro jogador no grupo do Avaí que faz uma boa apresentação dentro de um coletivo. No tempo, porque as duas equipes buscaram o gol. E o jogo, com certeza. É o Campeonato Catarinense para você no Premier Futebol Clube. Segundo tempo. E a arrancada foi muito boa do Capa, né? Ele queria a falta no peito do Cassiano. Vira a tentativa do passo, William Rocha chega interceptando e ganha dividido o Eduardo Neto. Gira Rômulo. Aí o Eduardo Neto. 42. Ele levanta mais uma bola. Anderson Lopes! Gol! Vem na cabeça do Geninho. André Lima é mais fixo, o Anderson Lopes se movimenta um pouquinho mais, é até mais moderno, é um outro tipo de jogador. De repente poderão jogar juntos, hein? Eduardo Neto. Pediu, recebeu a marcação. É lá do Eduardo Neto, acompanha ainda o Danilo. Conseguiu desarmar. Marrone arredondou ali para o Eduardo Neto. Eduardo Neto. Boa abertura para Thiago Carleto. Acho que o Paulinho jogava um pouquinho mais que ele, mas tudo bem, vamos deixar para lá. Eduardo Neto. Sobrou pelo meio ali para o Eduardo Costa, deu para o Neto, boa! Eduardo Neto. Contra-ataque é bom, hein? Pela direita arranca em velocidade o Cristiano. Bateu para o gol, a bola desviou, foi para fora o escanteio. Esse pontinho também tira o Oeste da zona do rebaixamento. Eduardo Neto. Vai passar o Eltinho. De novo com o Eduardo Neto. Vamos ver a virada lá para o Marrone. Passe do Marquinhos. Na frente da área. Saiu a tabela. Eber fez a proteção. Aí o Eduardo Neto abriu o jogo. Né? Gol de ladrão, Marquinhos. Tomou a bola. Cochilou ali o Denis. Eduardo Neto no corredor, Marquinhos está no contra o rebaixamento. O Avaí nesse momento entrando no G4 com um empate, mas não ajuda muito. Calma, calma, outro lado! Gira rápido! Diego Felipe já encontrou Eduardo Neto. Falta já cobrada pelo Marquinhos. Eduardo Neto. Lá na frente para o Marquinhos, por cobertura!
Boa, moleque, fecha lá. Excelente. É o ambiente, né? Se o Avaí faz um agora, o torcedor levanta e pode até dar outro ritmo para a partida. Carleto. Para receber, Pablo de novo. Eduardo Neto aqui com o Meltinho. Já faz o domínio, manda de novo a bola para a chegada do Eduardo Neto, sem marcação também. O número de jogadores no departamento médico do Atlético é muito grande. O principal desfalque é o Júnior Viçosa, artilheiro do time na temporada, que ainda segue sem jogar. Retoma a bola na defesa. Tinho de passagem. A disputa pela bola ali do Eduardo Neto com o Luciano Sorriso. Melhor para o Eduardo Neto. E o Bocão de novo. O árbitro estava muito próximo. Diz que foi normal essa recuperação do Júlio César. O lançamento é para ele. Olha o Júlio César aí. Fez o toque mais à frente para o Roger. Tá o combate Eduardo Neto. Já tomou do Roger. Tá sobrando para o Icasa. Errou o passe o Zeca. Bruno Mendes. Vai passar Eduardo Neto. Boa bola! Levou profundo, Eduardo Neto conseguiu o cruzamento na área. Anderson. Peito, Diego Felipe, de calcanhar, tocou bonito, é boa jogada, Eduardo Neto, cavadinha para Bruno Mendes. Menezes, toca no Alione, travado ali pelo Eduardo Neto, tenta sair no contra-ataque agora o Avaí. Aí o toque de bola para o Eduardo Neto. Ligação aqui para o lado direito, Bocão. Léber Santana, de tantas equipes do futebol brasileiro. Olha o Eduardo Neto, roubou, mandou para a área, Anderson Lopes. De lado, o Avaí trama a jogada, Eduardo Neto. A abertura com Carleto, a bola desliza no gramado molhado, escapa um pouco. Marquinhos rolou ali por dentro, Eduardo Neto, ele tenta inverter, Marrone conseguiu dominá-la. Tá aí o Eduardo Neto. A bola vai chegar aqui pela esquerda, onde está o Reves. Fábio Bahia tocou. Ronaldo Mendes, desarmado pelo Eduardo Neto. Thiago Carlos. Saiu o cruzamento para a área, para o Paulo Sérgio. Bola! Jogando mais atrás, o passe aqui na direção do Eduardo Neto. Kleber Santana. Aí vem a Avaí para o contra-ataque. Grande lançamento. O Avaí vem para o jogo de novo. A bola para o Kleber Santana. Vai fazer o cruzamento, fez, a bola vem por baixo, Eber conseguiu livrar a marcação, bateu Anderson. América aperta na marcação. Eduardo Neto, boa bola na frente. Joga em casa, joga pela liderança. E vem com Eduardo Neto. Marquinhos matou bonito. Eduardo Neto driblou, deixou caído no chão, olha o Tinga. E virou bonito. Thiago tentou levar na raça e na vontade. Foi bem de novo ali o Eduardo Neto. Aí tenta buscar no início do segundo tempo. Dá trabalho para o goleiro Murilo. Para o Repetec. Olha o Marrone. Lançamento para o Marrone. Posição legal. Saiu driblando com personalidade, com confiança. E tocou para o Eduardo Neto. Tem a bola aberta lá na direita. Aí o Vicente passa, ele faz o passe na medida certa para que o lateral não entre em impedimento e se posiciona. A Ponte contra o Oeste e o Vasco contra o Náutico. Ambos jogando em casa, né? Ponte e o Vasco. Bola vem na esquerda para o Marrone. Marrone domina. Faz o drible para cima do Samuel. Cantou o corte para o Souza. O Souza ainda a bola sobrou no meio para o toque de cabeça do Marquinhos. Olha o rebote! Magno Alves para o Samuel. Tá marcado, se desequilibrou e recuperação do Avaí. O torcedor ficou na bronca, queria a falta. Anderson Lopes no Eduardo Neto, na perna boa, pegou o Kleber. Como titular, essa função sempre do Marquinhos. Olha o Eduardo Neto. Eduardo de Neto de primeira, bola no... Chute do Preto Costa, botando a bola na frente. Vai pegando ali o Icasa, o bom taco, os espaços para trabalhar. Mas continua o exemplo do primeiro tempo, errando passes demais. E aí, desperdiçou. Lateral Breno, né?
deixar esse espaço aí para tá muita criação para o setor do AV pelo, por esse lado direito aqui. Então, jogada individual, daqui a pouco a gente informa o gol para você. Virada de bola do Eduardo Luiz, sobra de bola com o Eduardo Neto. Trabalhou ali com o Marrone, recebeu de volta. Eduardo. Ed, tem Carlos Alberto ali por dentro. Foi o que tentou, mas errou outra vez o Keno. Marquinhos para Eduardo Neto, Diego Jardel. Tabelou, William brigou, Eduardo Neto vai marcar, bateu para fora. Vem cruzamento, passou pelo Léo Gamalho. A bola não chega em Danilo Pires. Eduardo Neto tem uma... Vai tocando a bola o Avaí. Eduardo Neto viu bem e virou bem. Pau vai atrás da bola, Diego Felipe. Perdão, o Eduardo Neto recua com o Marrone. Aí o Neto. Dublou bonito, com o peito, deu uma meia lua. É, o Pimpão... Pensei que tivesse mais idade, tem 26 anos só. Pelo tanto de clubes que já jogou. Eduardo Neto. Eduardo Neto. Bola Buda. De novo tem a posse de bola o Avaí. Marquinhos. Saiu a tabela, Eduardo Neto se livrou da marcação. Põe velocidade, tá solto. Ele recomeça com o Marquinhos. Bom passe pro Eduardo Neto. Ele cruza por baixo, olha o chute, a bola vai... Eduardo Neto,